Vamos para a próxima, então. Já vai se preparando aí, Paulo, que é complicada também. Já vai medindo as palavras aí. Eu vou te passar primeiro essa. A notícia é a seguinte. Circulam nas redes sociais imagens de convocação para greves gerais. Os anúncios vieram à tona após a dissolução dos bloqueios nas rodovias. Nas mensagens é dito que serão fechadas empresas, indústrias, escolas e faculdades na segunda-feira. O argumento usado nas convocações de greve é agir para evitar a implantação do comunismo. Alguns textos ainda falam em invasão de forças da Venezuela no Brasil. Paulo Figueiredo. É, Vitor, vocês não querem que eu saia, vocês não querem que eu volte aos picos no zinho. Confiamos em você, Paulo. De ótima boa vontade aqui. Pô. Olha só, a questão das greves, até onde eu sei, a Constituição permite, é uma manifestação legítima. Né? A Constituição dá o direito de manifestação pacífica aos brasileiros. Então, eu vi que o ministro Alexandre de Moraes ontem disse que aqueles que fizerem manifestações antidemocráticas serão tratados como criminosos. O grande problema é que o nosso direito não diz o que são manifestações antidemocráticas. Eu até entendo aqueles que querem agir, eu acho que de forma pouco compreensiva, com os caminhoneiros que estavam bloqueando as ruas. O próprio presidente Bolsonaro fez questão das duas vezes de falar: olha, pessoal, entendo a revolta de vocês, mas não é esse o caminho. E a sociedade partiu para outros caminhos. Manifestação pacífica nas ruas, nós só tivemos um problema, que foi justamente aquele atropelamento criminoso, terrorista, feito por antipáticos, uma pessoa antipática à manifestação, mas de um modo geral as manifestações transcorreram agora no feriado de forma absolutamente tranquila, mas não encontraram ainda eco suficiente. Então o que está acontecendo é que as pessoas estão se manifestando da forma da greve geral. A greve geral lembra muito a resistência do Gandhi, por exemplo, né? A resistência onde as pessoas partiram por um certo grau de desobediência civil. Eu não sei se o Gandhi seria considerado aí, pelas figuras do TSE, um revolucionário golpista. Talvez fosse. Mas eu entendo que as pessoas estão, e isso é bonito do povo brasileiro, estão se manifestando e procurando se expressar na única forma que podem. O que eu estou vendo nesse momento são muitos empregadores que estão dizendo para os seus funcionários: olha, hoje vocês vão ficar em casa e a gente vai assumir o prejuízo. Muitos empregados que estão dizendo: hoje eu não vou trabalhar e, se quiser, desconte o meu dia. Acho que o empregador que descontar o dia de um funcionário desse é, no mínimo, insensível. E, obviamente, as pessoas querem fazer isso preservando os serviços essenciais. Ninguém vai deixar de... nenhum médico vai deixar de salvar a vida de alguém, um motorista de ambulância. Mas pessoas que podem não ir trabalhar no dia seguinte, na segunda-feira, estão fazendo isso. E eu tenho recebido isso em muitos lugares na internet. Eu tenho uma enorme curiosidade de como isso vai acontecer, porque essa é uma medida do tamanho da convicção das pessoas. Eu não sei se vou estar aqui no Pingo, mas estarei na Jovem Pan na segunda-feira, e eu quero acompanhar para saber quanto que as pessoas estão realmente convictas da revolta delas. Porque o trabalhador que deixa de ir, deixa de ganhar para fazer um protesto silencioso e pacífico, esse cara realmente ama mesmo o país dele. Porque ele está, como diz em inglês, você está colocando o seu dinheiro onde está a sua boca. Em inglês existe essa expressão, né? Que significa que você realmente acredita naquilo que você está fazendo quando você está botando... no português, você está botando na reta, né? Você está correndo risco, você está skin in the game. A mesma coisa o empresário, né? O Brasil vem de anos difíceis de economia. O empresário que está disposto a dispensar os seus funcionários e abrir mão de um dia de receita para fazer um protesto que eu entendo como saudável, eu só não quero correr o risco aqui de incentivar um protesto que eu acho que é constitucional. O jurídico da Jovem Pan disse que eu poderia falar a esse respeito, então, que o protesto que eu acho que é constitucional, e depois dizerem que eu estou incentivando um ato golpista. Se for golpista, pessoal, não estou incentivando, tá? Só estou incentivando se não for golpista. Se não for golpista, tem todo o meu apoio. Mas se for golpista, não façam. É isso que eu posso dizer para vocês. Se é ou não golpista, aí vocês têm que perguntar para quem tem menos cabelo que eu.